afastar. O tempo de sofrer já terminou. Em frente, é a resposta de Deus hoje pra você. Pois aquele que pensou que tudo ia dar errado pra você, perdeu mais uma vez, está envergonhado. Pois a vitória é tua, em nome de Jesus. Pois o Deus que entregou a resposta Daniel, quando estava preso na cova de leões, é o mesmo Deus que está hoje aqui, pra te dar vitória, em nome de Jesus. Vai e mostra a tua força.